havia um impedimento muito grande. Será que eu vou ou será que eu não vou? Será que eu vou ou será que eu não vou? Deus manda te dizer que a tua família, hoje Deus está arrancando uma maldição de inveja sobre a tua família. E por esses dias você fazendo as suas coisas dentro da tua casa, é como se você fosse jogar mais um balde de água no quintal e te deu uma dor no coração tão grande, uma tristeza tão grande. E você falou: Deus, o que está acontecendo? Eu não pedi para ser assim desse jeito. Tem uma guerra aí dentro de você por algo que está acontecendo na tua vida. Deus manda te dizer, Ele te conhece. Ele sabe de tudo. Eu vejo a porta de um mercado e você entrando nesse mercado, mas muitas vezes você não querendo entrar no mercado e querendo voltar para trás, falando: quer saber de uma coisa? Eu vou decidir da minha vida é hoje. Mas aí o Senhor colocou até mesmo um anjo do teu lado, outro do teu, segurou nas tuas mãos, porque a misericórdia do Senhor é muito grande sobre a tua vida. O plano do diabo é desgraçar toda a sua família, a tua felicidade, mas o plano de Deus a partir de hoje é exaltar a tua cabeça. Deus manda te dizer, mulher, grande a providência de Deus, e Deus te trouxe essa madrugada para poder falar contigo, que hoje é o dia da justiça de Deus sobre a tua vida. O nome dele ser glorificado. Tem alguém?